eu vou perguntar, eu e Danilo, a gente vai perguntar pra vocês alguma característica que venda você bem. Porque vocês que vão decidir. Qual característica? Você fala, sei lá, eu sou estudante. Puta bosta. Matei meus pais. Perfil interessante. Entendeu? A gente vai... Ok? Uma característica sua que você faz, que você já fez, alguma coisa que seja interessante no seu Facebook. Puta que pariu. Soldado do exército. Você... Teatro, piloto de helicóptero. Tem a menina... As duas no fundo. Duas no fundo. E assim, conheci o Danilo lendo spawn onde ABC. É uma DST antiga, né? A gente vê... Eu lembro de você. Bons tempos. Você pode ficar de 4 só pra ver se ele lembra? Tá. UniABC. Exército. Vem o exército! Não, mas vem marchando. Na boa, desculpa, posso falar um negócio? Se a gente entrar em guerra, a gente tá fudido, velho. Ó, um soldado, mano. Porra! Ah, não, velho, não. Na moral, velho, a gente só ganha do Haiti. A gente ganha de 3 países na guerra. Somália, Bolívia. O que você faz no exército? Eu sou intendente. Intendente? Caralho, mano, você nem é soldado. Você nem cabo, você não é. Achei que Soldado, você era tipo soldado. um cara que vinha aqui, mano, dei tiro. Não. O que você faz no exército? Você é intendente? Eu sou intendente. Bosta. É logística. O que é intendente? É o cara que tem durex. Eu tenho um durex, tô aqui. É isso, mano. É a logística do exército. Logística do exército. Existe alguma coisa judicial que pode atrapalhar a gente após a gente fazer essa brincadeira com você? Nenhuma. Tá. Você segue muito o pessoal do quartel, o pessoal do exército? Você segue algum superior? Não. Mas eles têm Facebook. Ah, Ô, cagueta, filha da puta, pera aí. O cara tá muito ruim. Nosso exército está falido. A gente tem um cara que é cagueta. Ô Bolívia, ataca o cara ali que ele tá desarmado. Esse é o nosso exército. Você ser insubordinado pode mas dar cadeia. mas minha vida pessoal também é minha vida pessoal, não tem? Você namora, você é casado? Namoro. Com quem? Bianca. Bianca. Bianca está aqui? Não Tá. Por que ela não veio? Porque ela foi viajar com os pais. Com os pais. Você veio com quem? Com a minha mãe. Puta merda. A sua mãe tá na plateia? Tá. Pra onde a sua namorada viajou? Pra praia, não sei dizer praia. direito. Enquanto isso, você vem com a mamãe no teatro. O nosso exército está falido. Entra no seu Facebook, sem mais delongas. Quem vai fazer é Danilo Gentili. Quê? Zoar meu irmão. Essa é a mãe, é sua mãe te zoando. É. A sua mãe, Tá me zoando pra eu zoar meu irmão. o exército está falido. Imagina a mãe na guerra. Atira nele! Quem é? Minha sogra. Sua sogra? Ai! Vai, Danilo, vai. Sua sogra? Minha sogra. Sua namorada tem 4 anos. Você sabe que é contra a lei. O exército está falido. Como ela chama? Luciana. Eu sou daqueles Que... que tolera a filha Não. Só ela que não. enquanto sonho com a sogra. Beleza, tá bom. Tá bom. Não. Danilo é um ar já do Facebook. Deixa eu fazer um aqui. Deixa eu brincar. Sua sogra é bem legal. Sua sogra é... Quantos anos sua sogra tem? Minha sogra tem 35. Quem curte milf? Você se arrependeu Não. de ter vindo aqui já? Oi? Já se arrependeu? Um pouco. Um pouco. Não. Nome do grupo. Maduras. Vamos ver se tem. Não tem. Tem que ter algum grupo. Não, Madu... Mercado Negro São Paulo. Tô vendendo. Pronto, foi. Vai, Danilo. Quem é Ingrid? Não sei, eu tenho no Facebook há mó tempo, nem... Ah, é? Você nem lembra?
Tenho você no meu Facebook faz muito tempo. Nem lembro. Mas desde que comecei a te seguir, juntei dinheiro e agora finalmente tenho como pagar o seu programa. Quem é Fabiana? É uma amiga da família da minha namorada. Isso é uma família pobre. Um pedaço de pizza para 3 pessoas. Muito bom, muito bom, muito bom. Cara, eu me lembrei de uma coisa agora. Qual é o Facebook do Moisés? Olha que mãe! É Moisés Araújo? É. Ele vai casar semana que vem. Com a... Vitória. Moisés. Acho que não tá online. Vitória é derrota. Te traiu. Fala aí. Eu sei porque foi comigo. Eu iria lá na namorada dele, Danilo. Qual é o da sua Minha namorada? namorada sabe que eu tô aqui. Ah, sua namorada sabe que você tá aqui? Você falou pra sua namorada que ia vir aqui. Sim, ela ia vir comigo. E ela te segue no Facebook. Sim. Firmeza, segura aqui. Balada louca. Peguei 2 até agora. E vou cheirar no banheiro. Fim de semana solteiro é só putaria. Você tá namorando há quanto tempo? Cara, ele é um comandos em ação. 2 meses. É o G.I. Joe. É. Quanto tempo você tá namorando? 2 anos. 2 anos, né? Cara, você tá mexendo com boina verde, cara. Editar seu status de relacionamento. Relacionamento sério com... Qual o nome da sogra? Qual que é? Rosana. Rosiane. Os caras são muito filha da puta, velho. E guardaram o nome da sogra. Luciane. Hoje vai pra Luciane. Meu negócio é milf. Tchau, Bianca. Quero uma dura. Cara, tem uma coisa que eu acho que eu quero fazer. Faz, cara. Me ajuda. Exército. Aí dá ruim? Dá ruim? Tá, aí também é sacanagem. Tá bom. Ele é Ficar- preso uns ficar dias? preso uns dias não é muito bom, né? Pô, mas é uns dias, né? Porra, tá mó chuva. Põe no exército. Vai no exército. Eu sou o diabo, ele é o anjo. Vai no exército. Mas faz Não, o quê? não é muito bom, não. É bom. Não, No não é exército, muito cara. Faz uma reclamação. No exército? É. Vamos lá, Vai lá, manda uma mensagem pro exército. Eu vou ditando, você vai escrevendo. vamos lá. Exército. Sou soldado Sou soldado. e tenho uma reclamação a fazer. A camuflagem de vocês resseca a minha pele. Tem como trocar por algum produto boticário? Gente, esse foi o Facebook aqui com o Márcio. Peraí que Moisés respondeu. No momento que a gente ir embora... E a gente volta daqui a pouquinho. Imagina se tivesse mexendo. Seria um bom break. Ele tá escrito... Cara, Moisés tá... Puta, abro ou não abro? Abro ou não abro? Abro. Mama eu, Maurício. Cara, Sua mãe tá mais próxima. Desculpa. Danilo, você quer finalizar com alguma coisa? não, acho que tá ótimo, né? Qual foto? Tira na webcam. Ah, você quer tirar uma foto na webcam, né? Vamos mostrar que a gente tá aqui. Vamos lá. Pessoal, eu peço 1 minuto de silêncio pelo Exército Brasileiro.
Puta que... Danilo, comentário sobre a mãe chegar e falar, tira o óculos, Bibi. Por um soldado do exército. Eu quero que você comente isso. É uma relação meio Norman Bates do Psicose. Vou fazer a foto aqui. Isso, eu, você e o Bibi. Ah, que bonitinha. Sobe aqui no palco, vem aqui, vem aqui. Palmas pra mãe do Bibi. Aí, vamos tirar. Vem, mãe, vem, mãe, vem, mãe. Vem. Pô, você é melhor do que a sogra dele. Aê. Eu e Mames. No show dos gênios Maurício Meirelles e Danilo Gentili. Foi mara. E o melhor, mamãe levou o casaco. Não peguei febre. Tô pronto pra guerra. Palmas aqui pro Bibi, que participou do Facebook. Valeu, gente. Esse foi o Facebook aqui com o Bibi, com o Danilo Gentili. Obrigado, gente. Foi do caralho. Até mais, Bibi. Valeu.